Senhoras e senhores, meninos e meninas, bem-vindos ao mundo do circo. Hoje vou apresentar a vocês dois artistas, dois palhaços que fazem o sucesso desse show. Com vocês, Palito e Bolota. Cadê o Bolota? Alguém viu um palhaço correndo por aí? Ah, na casinha. Muito bem. Com vocês, Palito e Bolota. Palito é esse menino simpático que está sempre sorrindo. E Bolota, Bolota é esse malandro. Esse malandro que só faz artes. Sabe o que ele aprontou hoje? Ele fugiu do circo e foi comer doce com as crianças lá no parque. E o que acontece quando se come muito doce? Dá dor de barriga. Olha a carinha dele. Tá vendo? Pois bem. Palito e Bolota trabalham no Circo da Alegria. Eles moram na Rua da Felicidade, na casa número 9. E... 9? 6? 9? Que diferença faz? É só uma questão de bolinhas, não é? Não? Calma. Calma que a coisa mais fácil de se fazer é transformar um 6 em 9. Querem ver? Olha, nada nas mãos. Um passe de mágica e... pronto! Onde nós estávamos? Ah, sim. Palito e Bolota trabalham no Circo da Alegria e moram na casa número 9. Isso aí. Deixa eu mostrar o circo para vocês. Olha. Nada. Muito bem. Todas as tardes, Palito e Bolota iam para o circo esperando a hora do espetáculo começar. Acontece que hoje, Bolota abusou nos doces e ele teve uma tremenda dor de barriga e precisou ir ao banheiro. Então, ele fala para o Palito, olha, aguarda um pouquinho que eu vou no banheiro. E sai correndo até sua casa. Chegando em casa, ele lembra. A porta está trancada e a chave está lá no circo. E agora, o que fazer? Bom, a solução foi entrar pelos fundos, pelo telhado. Ufa! Agora é só esperar. Então, o tempo passa. E nada do Bolota. E o tempo passa. E nada do Bolota. Palito, ficando preocupado, resolve vir para ver o que aconteceu. Ele vai até a casa. Chegando lá, ele bate na porta. Ninguém responde. Ele bate de novo. Então, ele escuta um barulho. Que barulho é esse? Um tigre? Mas o que está fazendo o tigre dentro da casa? Será que ele comeu o Bolota? Ah! Ele pega a chave, abre a porta e olha o que ele encontra. O tigre do circo que está dentro da casa. Ele chama o tigre e pergunta, você comeu o Bolota? O tigre fala, lógico que não. Mas então cadê ele? O tigre fala, olhe no circo. Nessa hora Palito pensa, mas como olhar no circo? Eu estava no circo e não tem ninguém. Será que ele está aprontando de novo? Ah, ele volta para o circo. Chegando lá, bem devagarzinho, vai por trás do picadeiro. Para e presta atenção para ver se escuta alguma coisa. E que barulho ele ouve? Que isso? Que barulho é esse? Então ele levanta a lona do circo e olha o que ele vê. Quem tá lá? Olha lá o Bolota fazendo pulo no pimiquinho. Bom, agora que tudo foi resolvido,
Palito e Bolota poderão continuar com suas aventuras, alegrando outras crianças. Uma salva de palmas para Palito e Bolota.